líderes internautas, estamos aqui hoje em Porto União, aonde nós estamos com a 8ª turma da região do Vale do Iguaçu do Mastermind. E a propósito, sou Ana Paula Rodrigues, sou consultora autorizada pela Fundação Napoleão Hill para essa região. E eu te convido agora para assistir um pouco do que está acontecendo aqui nessa turma, onde nós estamos na sessão 7, treinando o entusiasmo. E vejam tudo que a gente já conseguiu fazer de evolução, tudo que essas pessoas já evoluíram com o treinamento Mastermind. Nós temos oportunidades, mas é preciso aproveitar a oportunidade para crescer, para ser melhor. E nós vamos mudar o Brasil pela educação.